Nesse vídeo eu vou te mostrar 5 músicas para você impressionar no churrascão no final de semana. Fala, tocador, tudo bem com você? Vinícius Carneiro aqui, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui deste canal. No vídeo de hoje eu vou te mostrar uma lista aí com 5 músicas para você tocar no seu churrascão no final de semana. Tenho certeza que a galera vai cantar junto. Todo mundo vai cantar essas músicas. Então já deixa o like aqui no vídeo, se inscreve aqui no canal se você está chegando por aqui e ativa o sininho das notificações, porque assim você recebe os vídeos sempre em primeira mão. Então vamos lá para o vídeo. Todo mundo gosta de chegar no churrascão no final de semana aí com seu violão, impressionar, né, tocar as músicas pra galera cantar junto. Então nesse vídeo eu vou te mostrar 5 músicas aí que a galera mais canta no churrasco, que a galera mais pede, tá bom? Não vou te mostrar em detalhes aqui nesse vídeo como que toca as músicas, vou apenas tocar um pouquinho de cada uma pra você ver aí, depois você procura aprender essas músicas pra colocar no seu repertório. Algumas delas tem aula aqui no canal, é só você dar uma pesquisada aí, fechou? Então vamos lá. A primeira música da lista é a música Dormir na Praça, do Bruno Marrone, uma música que muita gente gosta de cantar, então vai fazer muito sucesso no seu churrasco. Vou tocar um pedacinho aqui pra você ver. Eu caminhei sozinho pela rua, falei com as estrelas e com a lua, deitei no banco da praça tentando te esquecer, adormeci e sonhei com você. Vamos lá, a segunda música da nossa lista, também um clássico aí dos modões sertanejos, a música Boate Azul, se liga só. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna, com a flor da noite, em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Curar essa dor, este mal de amor, na Boate Azul. A terceira música da nossa lista para tocar no churrasco é deles, Jorge e Matheus, uma dupla aí que sempre está no topo das paradas sertanejas. É a música Tem Nada a Ver. Então vou te mostrar aqui, vamos lá. Alguém me diz que você falou que acha graça e tem pena de mim, me ama, que o nosso caso já chegou ao fim. E o telefone não atende mais, e pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Galera, antes da gente continuar aqui com a nossa lista, eu gostaria de convidar vocês para conhecer o Tocando Fácil Online, que é o meu curso de violão para iniciantes. Se você está começando a tocar violão, está precisando de um passo a passo para não ficar perdido com tanta informação na internet, clica aqui no primeiro link da descrição, que eu tenho certeza que o meu curso vai ser a melhor opção para você. Então vamos continuar com a lista. Agora a gente vai para um pagodinho, né? No churrascão sempre tem aquele pagodinho que a galera gosta. E os reis do pagodinho, quem são? Raça Negra. Então vamos lá, Cheia de Manias. De mim, domina o meu coração. Fico sem saber o que fazer. Quero voltar, você não quer. Não quer. Então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Galera,
além dessas músicas que eu tô te mostrando aqui, tem um repertório infinito aí de músicas para vocês tocarem no churrasco, tá? Então comenta aqui embaixo se vocês gostariam de uma parte 2 desse vídeo para eu mostrar mais músicas aqui para vocês. Então vamos, a última música que vai fechar aqui a nossa lista é a música Página de Amigos, que é uma música aí, um clássico sertanejo romântico do Chitãozinho Chororó, a galera também gosta muito, vamos lá. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela e disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Esse é, galera, essa aqui foi a nossa lista de músicas para você tocar no seu churrasco. Então, algumas delas têm videoaulas aqui no canal, tá? Vou deixar no card os links para você assistir e aprender a tocar. E as que não tiver, você pesquisa aí e aprende a tocar, porque vai aumentar o seu repertório e todo mundo vai cantar junto com você no churrascão. Se você ainda não está me seguindo no Instagram, me segue lá, @vinicarneiro. Todo dia tem conteúdo novo para ajudar quem é iniciante no violão. Eu te espero aqui em um próximo vídeo. Valeu!